Oi, gente linda do meu canal, tudo bom com vocês, meus amores? Eu espero que sim, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Meus amores, me perdoem a iluminação, eu não sei se eu tô na posição certa, porque eu tô no meu quarto, são 11 horas da noite, e eu resolvi gravar esse vídeo agora para vocês. E eu tô muito, muito feliz que é o meu primeiro vídeo de acabados do mês, tá bom, gente? Esse vídeo era para ter ido antes da compra que eu postei ontem, mas mesmo assim eu resolvi postar hoje, que tava guardadinha as coisas. Não consegui muita coisa, gente, porque quando eu resolvi fazer o vídeo, eu fui assim, vendo aqui em casa as coisas tinham terminado, né? E trouxe. Então, mas vou compartilhar algumas coisas com vocês, porque eu amo cuidar da minha casa, eu amo cuidar do meu lar. E eu também gosto muito de ver esse vídeo de acabados, né? As coisas que terminaram do lar, de higiene ou da casa, né, gente? Então, já peço para você deixar o seu likezinho para ajudar a amiga de vocês, compartilhar muito esse vídeo. Que eu estou muito feliz de estar aqui com vocês. Não se esqueça de se inscrever no canal. E agora sim, bora pro vídeo. Eu vou começar mostrando para vocês, meus amores, essa água sanitária. Eu chamo de Qboa, tá bom? Eu chamo de Qboa, mas Qboa é tipo uma marca, né? Mas enfim, eu chamo de Qboa. Essa aqui, ó, da IP. Não sei se tá dando para vocês verem. Da IP. Eu gostei muito dessa água sanitária, tá bom? Elimina 99% de germes, bactérias e fungos. Três vezes benefícios. Lacre de segurança. Gente, eu amei. Eu não sei, não, primeira vez que eu tô fazendo esse vídeo, me perdoe se eu estiver falando errado, se não for assim. Perdoe, amiga de vocês, o importante é que eu tô aqui, eu amo gravar pra vocês, tá bom? Então, acabou a água sanitária daqui de casa, tá bom? Esse daqui, ó. Da IP, eu usei e eu amei e recomendo. Outra coisa também que terminou aqui em casa, né? O amaciante da Downy. Gente, não precisa nem eu falar nada desse produto aqui, porque eu amo e trago todo mês. Inclusive, eu acho que eu filmei no meio das compras esse amaciante da Downy. Gente, é assim, voltando para a água sanitária, deixa eu explicar uma coisa para vocês. É, eu trouxe esse aqui o mês passado, eu amei. Só que a gente vai no mais barato, né, gente? Porque as coisas estão muito caras. Então, eu nem lembro qual foi que eu trouxe agora, assim. Acho que foi o mesmo, acho que foi o mesmo, assim, que eu trouxe. Eu amei esse IP, então eu super recomendo. E o Downy também. Outra coisa, eu comprei esse pinho, gente. Eu uso pinho no banheiro, eu gosto de colocar no vaso. Eu chamo de pinho. É pinho, é pinho. E aí, eu comprei esse aqui da Urca. Vocês viram falar assim, da Urca? Gente, eu adorei. O cheiro fica perfeito no banheiro. Eu gostei muito desse aqui da Urca. Ele terminou também, ó. Eu amei, eu amei, eu amei, gente. Porque aqui em casa são três banheiros, tá, gente? Eu peguei esse aqui que era do meu banheiro. Aí tem o banheiro da minha filha, tem o banheiro do meu filho, que lá não terminou. Eu só peguei o que terminou, tá? Outra coisa que terminou também na parte de limpeza, tá, gente? Foi esse sabão aqui, ó, da IP, ó. Bem pratinho esse sabão. Eu não lavo roupa com ele. Pensa num sabão cheiroso, gente. E bem barato, mas eu lavo o banheiro. Esse aqui foi do meu banheiro que acabou. E aí eu guardei pra mostrar pra vocês. Nossa, tá até derramando aqui um pouquinho. Ficou. E eu guardei pra mostrar pra vocês. Gente, mas pensa num sabãozinho maravilhoso da IP. Eu amei esse aqui, ó. Super recomendo também. Ele é muito, muito, muito bom. Ai, Tati, cabeça pra baixo, porque eu abri ele errado, gente, ó. É da IP também. Muito gostosinho. Não, nunca testei na roupa, né? Como eu falei, eu trago para lavar o banheiro. Agora, eu acho que é de higiene, né? De higiene pessoal. A gente usa no banheiro também, olha aqui, ó. Enxaguante bucal da Colgate, gente. A gente traz todo mês esse daqui. É o que a gente gosta, tá bom? Elimina 99% das bactérias. Vem 350 ml. Leve 500 e pague só 350 ml. Zero em álcool. Eu gosto muito, muito, muito que esse aí traz todo mês, gente. Todo mês vem esse daqui, ó, pra gente. A gente gosta bastante para todos os banheiros. Meu filho, o meu, da minha filha. Todo mundo usa esse aqui, ó. Desodorante, gente. Esse desodorante é o que eu uso da Rexona. Mas eu sou acostumadíssima. Só que esse mês, agora, nas compras que eu postei ontem, eu troquei. Eu troquei pra dar uma mudadinha. Não que eu tenha queixa desse desodorante aqui, que eu acho ele ótimo. Ele dura bastante, entendeu? Perfeito, não dá mau cheiro nem nada.
Eu trouxe o da Monange para testar, né? Mês que vem eu mostro para vocês o outro. Vou ver, vou dizer o que é que eu acho. Mas eu uso esse aqui, eu, a minha filha, enfim. O meu esposo com o meu filho, eles usam esse aqui, ó, que terminou. Esse desodorante aqui, que eu não consigo nem falar o nome, eu acho que é Axe, né? Ó, esse daqui, eles gostam bastante e todo mês eles trazem esse daqui, ó. Eles não, né? Que aí é eu que vou fazer a compra com o meu esposo. A gente traz esse aqui pra eles, ó, tá vendo? Eles gostam bastante também desse desodorante aqui e eles usam só essa marca aqui. Outra coisa que acabou também foi o shampoo. O shampoo da seda do meu banheiro. Porque eu trouxe shampoo pro meu filho nas compras da seda de outro negócio. Que eu até mostrei também na filmagem das compras do mês. Esse aqui foi do meu banheiro. Mas aí, gente, eu trouxe seda de novo, tá bom? Então, esse aqui, ó, que eu gosto bastante. Esse aqui não é anti-caspa, ele é shampoo normal, mas eu gosto sempre de trazer o anti-caspa, que é a mesma coisa desse azul aqui, tá? Outra coisa também que acabou no final do mês foi a pasta da Colgate. Gente, eu trago muito essa pasta aqui todo mês, eu gosto muito dessa pasta aqui da Colgate. E aí, terminou essa aqui do meu banheiro também, e a gente trouxe também nas compras. Todo mês trouxe essa pasta aqui, ó. Eu acho muito boa, limpa direito os dentes, e eu também super recomendo. Gente, foi só essas coisinhas que eu consegui ver aqui em casa para filmar para vocês, né? O primeiro vídeo dos meus acabados aí para vocês, tá bom? Eu gostei muito de fazer esse vídeo. Mês que vem eu vou ver tudo que terminou e trago aqui para vocês. Acho que vocês gostam também de ver coisa de casa. É, eu amo, gente. Deixa aqui nos comentários, cara, se você gosta desse tipo de vídeo de acabados do mês. Mês que vem eu vou gravar outro, o meu segundo vídeo, se Deus quiser, e vai vir mais coisa aí, tá bom? Se você gostou do meu vídeo, deixa aquele likezinho, se inscreva no canal, vem fazer parte da minha família, que eu estou aqui todo dia no YouTube. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, fui!